Oi. Oi. Gostei do travesseiro. É uma festa do pijama, né? As irmãs já chegaram? Não. Vou atender, já volto. Tá bom. Mano, o que você tá fazendo? A gente precisa esconder isso, elas vão descobrir. É só um travesseiro, se acalma, a gente só dorme com ele. Era a Jade, ela já tá aqui. Oi. Oi, gente. Oi. Cadê sua irmã? Eu tava na casa do meu namorado, eu vim de Uber. Ela deve estar chegando já. Pelo menos você trouxe comida. Pois é, já vou guardar na dispensa. Não! É... Você não precisa guardar aqui, eu coloco na mesa. Relaxa. Relaxa. Mano, impossível. Elas vão descobrir. Elas não vão descobrir. Só curte a noite. Mano, tá melhor. Ah, muito falso. Gente, eu esqueci meu travesseiro. Eu tava atrasada. Só trouxe comida. Eu esqueci meu travesseiro também. Ah, gente, não, relaxa. Eu tenho um travesseiro aqui. E esse daqui é pra você. Obrigada! E eu também tenho um monte de cobertor, então não precisa se preocupar. O que foi? O que aconteceu, Filipe? Por que ela não pode dormir com esse travesseiro? Não, é... Tipo, pra mim tanto faz ela dormir ou não, é só que... O quê? Sei lá, mano, é meio desconfortável, né? Ela disse pra mim que viria mais tarde. Ela não disse nada. Na verdade, eu não falo com ela desde ontem. Mas passou muito tempo. Já era pra ela ter chego. Talvez ela nunca chegue. Nunca é uma palavra muito forte. Pra algumas pessoas, não. Gente, vamos assistir um filme? A gente pode fazer pipoca, né, Brenda? Vamos! Eu faço pipoca, gente. Mano, a Roberta tá desconfiando. Ela não tá, não. Tá sim, véi. E se você continuar agindo desse jeito, aí que ela vai desconfiar mesmo. Cala a boca, senão ela vai escutar. Espero não ter te irritado, Filipa. Tudo bem, eu só não tô passando bem. Vocês duas estão muito estranhas, tá acontecendo alguma coisa. Gente, cadê a pipoca, hein? Vocês ainda não fizeram? Ainda não. Nossa, então deixa que eu faço. Pera! A gente faz. A gente faz e vocês duas vão escolher outro filme. A gente já escolheu o filme. Eu não gostei. Você ainda nem viu o filme. Mesmo assim, eu não gostei. Tá bom. Eu preciso pegar não, a pipoca. Você não pode abrir isso. Mas eu preciso pegar a pipoca. Vai rápido. Fica aqui pra ninguém ver. Tá, mas vai logo. Eu não tô achando. Procura na prateleira de baixo, rápido. O que vocês estão fazendo? É, nada. Ela só tá procurando a pipoca. Só isso. Vocês estão muito estranhos. Sério. Achei a pipoca. Acho bom. Vou lá com a Jade. Mano. Nossa, gente. Já tá muito tarde. A Dani não falou nada. Eu vou ter que ligar pros meus pais. Nossa, que estranho. Estranho mesmo. O que vocês acham que aconteceu? Não sei. Não faço a mínima ideia. Ela nunca faz esse tipo de coisa, né? Gente, eu liguei pro meu pai. Ele tá vindo me buscar. Ele tá muito preocupado. Agora? Sim. Eu acho que já vou indo também. Melhor a gente deixar essa festa do pijama pra outro dia. É, uma festa do pijama com 3 pessoas não é muito legal. Pois é. Eu vou lá arrumar minhas coisas. Eu vou te acompanhar. Eu acompanho vocês até o portão. Obrigada. Vou indo na minha frente, eu já vou. Tá bom.
ainda. A gente tem que fazer alguma coisa com o corpo. Ele não pode ficar aí. Calma, tem um plano. Meu Deus, é a Roberta. Ela descobriu tudo. Ferrou. Relaxa. Só não dá muito na cara. Eu esqueci meu carregador. Da última vez que eu vi ele, foi aqui na cozinha. Eu te ajudo a procurar. E aí, Roberta? Achou seu carregador? Achei. Eu sabia que tava por aqui. Acho que agora eu já vou indo, tá? Você não quer beber nada? Mas não vai atrapalhar vocês? Por que atrapalharia? Não sei, do jeito que essa noite foi tão estranha. Ué, estranha por quê? A Dani nunca te faltar. E justo hoje ela resolveu não vir. A gente já tinha dito que talvez ela não ia poder vir hoje. Tá, só tava dizendo. Já vou indo mesmo agora. Eu te acompanho até a porta. Tudo pronto? Sim, tudo pronto. Uma amiga mesmo pra vocês se livrarem. Eu sabia que você tinha descoberto. Não acredito que vocês fizeram isso mesmo. Por quê? Não conto pra ninguém. Tarde demais. Já chamei a polícia. Gente, eu acho que assim foi muito rápido. Não! Não! Deixa que eu guardo isso na dispensa. Oh, na dispensa não. Ah, dispensa aqui, pelo amor. Isso não tá dando certo. Eu quase caí. Brenda, a gente tem que fazer alguma coisa com o corpo. Eu esqueci. Calma, meu Deus. É a Roberta, ela descobriu, ferrou tudo. Calma. Relaxa. Vou atender. Brenda, a gente tem que fazer alguma coisa com o corpo, ele não pode ficar aí. Calma, tem um plano. Meu Deus, é a Roberta, ela descobriu tudo, ferrou. Você não pode fazer a análise.